Boa noite aí, todos os amigos da pesca. Aqui é o Leandro, dos amigos da pesca aí. Rapaziada, tava ontem dando uma pescada de tarrafa na lagoa de Maricá, com essa tarrafinha aqui, ó. Se os amigos puderem perceber, ela não é malha fina, malha dela bastante grande, tá vendo? Meu irmão, vigiando lá, né? Que falaram que a florestal bate direto. E os caras vêm como ladrão, quando você menos espera. Essa aqui é a tarrafa. Meus amigos, os caras apareceram do nada. E ele já vem metendo o paquímetro na tarrafa. E graças a Deus, a tarrafa no paquímetro bateu lá os 50 que eles pedem, exigido para se poder pescar com tarrafa e rede. Mas o cara pediu uma carteira. E a gente falou que essa carteira de amador a gente deixou em casa, mas aí ele. Para nossa surpresa, ele disse que para pescar com tarrafa, a carteira amadora é proibida. Que a carteira amadora só abrange caniço, abrange linha de fundo, essas linhas de mão, né? E pulsares. Não abrange. Amigos, ele falou que ia perdoar daquela vez e ia deixar só na advertência. Mas disse que da próxima vez que formos pego, ou pegar qualquer um, vai levar preso e vai autuar no crime ambiental. A multa, a fiança é cara, então deixo aí a advertência a todos os amigos pescadores que gostam de jogar uma tarrafa. Maricá, Ponta Negra, Taipu, Saquarema, São Gonçalo, Niterói, qualquer canto, meus irmãos, não dá mole, não dá mole. Não dá mole. Tinha um cara lá que tava doidinho pra agarrar e levar a tarrafa, mas ele não podia levar. Que a tarrafa ele só pode levar se bater menos de 50 na medição lá do paquímetro. Se bater menos de 50 lá ou 500 lá na medição deles lá, já era a tarrafa. Era uma vez. Mas se você não tiver a carteira pra pesca, meu irmão, já era. Aí você vai ser levado pra delegacia, vai ser autuado por crime ambiental. E vai ter que pagar uma fiança aí, uma multa que sai cara. Os irmãos não dá mole, os amigos não dá mole, que eles estão levando mesmo. O carro tava cheio de tarrafa, tava cheio de rede, muito material mesmo. E vou te falar, não tem desenrolo. Não tem. Em momento algum oferecemos propina, eles também se propuseram a receber propina, mas meus amigos, foram muito rígidos, entendeu? Ali no exercício do trabalho, e não pode. Os amigos que gostam de jogar uma tarrafa aí, falar com os amigos e dar um bom conselho. Arrumem uma licença profissional para poder jogar tarrafa, botar rede, arrastão, porque caso contrário, não adianta você estar tá com essa malha que a gente tava. Eles vão te levar preso e te multar e fazer você pagar fiança por crime ambiental, se você não tiver a carteira de pesca profissional. Fica um abraço aí a todos os amigos aí e em breve estaremos com mais vídeos aí.